cara. Ai, cara. Eu tô andando por aqui. Uma cratera. Ai, sai de mim! Ai, cara. Que batalha errada aqui. Uma cratera? Que isso? Um relógio? Ah, tem esse lado aqui. Deixa eu ver o que é. Que isso? Relógio? Ai, tudo bem. Que tem que dar de errado? Uma cratera. Tudo bem, eu já vi isso. Eu tava andando por aqui de boa. Até essa cratera. Tudo bem. Mas. E essa cratera? Nunca vi. Que isso? Será que isso é um relógio? Não, não é possível. Meu Deus, grudou no meu pulso. O que que é isso? Ah!